Saber Direito desta semana é sobre direito processual civil. O curso fala sobre tutelas provisórias, disposições gerais da tutela de urgência antecipada, tutela provisória de urgência cautelar e ainda a tutela de evidência. As aulas são com o professor Sérgio Alfieri. Bem-vindos à nossa terceira aula do nosso curso sobre tutelas provisórias no novo Código de Processo Civil. Meus amigos, essa nossa terceira aula eu escolhi para dissecar com você os principais pontos referentes à tutela provisória antecedente, ok? A tutela antecedente é uma completa novidade. Ok? O novo Código de Processo Civil, ele inovou bastante quando previu essa sistemática de tutelas antecedentes. Olha só. A tutela antecedente, somente poderá ser utilizada nos casos de urgência. Então, vamos começar aqui o nosso encontro e eu estou fornecendo para você uma primeira informação. E a primeira informação é o seguinte: somente se cogita de tutela antecedente nos casos de tutela de urgência, ok? Seja a tutela de urgência cautelar ou antecipada, nós poderemos ter a tutela antecedente. Com isso, é bom que fique claro que a tutela de evidência, objeto da nossa quinta e última aula, nunca poderá ser antecedente, ok? A tutela de evidência, sempre será incidental, ou seja, requerida no bojo de um processo já existente, já em trâmite. Então, essa primeira noção deve ficar muito clara aqui para nós, ok? Muito bom. Portanto, o que seria a tutela antecedente? A tutela antecedente é aquela tutela requerida antes mesmo do nascimento do processo. Veja que nos casos envolvendo a urgência, às vezes não dá tempo do autor preparar uma petição inicial completa, com todos aqueles requisitos exigidos pelos artigos 319 e 320 do novo CPC. Elaborar uma petição inicial completa, seguindo os requisitos, é trabalhoso, leva tempo. Você precisa, muitas vezes, juntar alguns documentos que não são simples, não são fáceis de você obter. Ok? Isso leva tempo. Em algumas situações, a urgência, ela é tão grande, mas tão grande, que não dá tempo. Você está desesperado. E aí você requer a tutela antecedente para o juiz. Você fala: juiz, eu estou aqui requerendo essa tutela antecedente porque nós estamos diante de um caso de extrema urgência. Analisa o pedido, me concede, por favor, essa tutela, depois eu entro com a petição inicial completa, depois a gente discute efetivamente o direito. Mas se você não conceder essa tutela agora, o direito vai perecer. Perceba que, nesse caso, o juiz, ele vai receber uma petição inicial. Mas essa petição inicial, ela é uma petição inicial incompleta. É uma petição inicial
muito mais simplificada. Alguns doutrinadores chamam de petição inicial sumarizada, porque ela vai ter poucos requisitos. Ela vai ter 6 requisitos que você precisa preencher. E, afinal de contas, quais seriam esses requisitos da petição inicial sumarizada? Quem dá para a gente é o artigo 303 do Código de Processo Civil. E o primeiro requisito, particularmente eu acredito que seja o requisito mais importante, é o seguinte. Na petição inicial sumarizada, você precisa deixar claro para o juiz que você está requerendo uma tutela provisória em caráter antecedente. Ou seja, você tem que dizer para o juiz que aquilo não é o pedido principal, não é o pedido definitivo, aquilo é o pedido da tutela provisória. Sabe por quê que esse requisito é extremamente importante? Uma série de motivos. Primeiro, quando você diz para o juiz que é uma petição inicial sumarizada, o juiz vai analisar aquela petição inicial com outros olhos. Ele não vai, portanto, analisar essa petição inicial verificando se você preencheu todos aqueles requisitos do 319 e 320. Se você não falar para o juiz que se trata de uma tutela provisória antecedente, o juiz vai analisar a tua petição inicial e vai dizer assim, essa petição inicial está incompleta e vai determinar que você emende a petição inicial. Percebeu? Outro motivo importante. Quando você indica para o juiz que é uma tutela provisória antecedente, o juiz já sabe que ele vai ter que analisar aquele pedido com base numa cognição sumária. Portanto, nem vai se cogitar nesse caso, de definitividade da decisão. Perceberam? Agora, segundo requisito, você deve, na petição sumarizada, indicar qual será o pedido da tutela final. Veja, você não precisa fazer o pedido da tutela final, mas você deve indicar para o juiz qual será o pedido que você ainda vai fazer. E terceiro requisito, você também, de acordo com o artigo 303, precisa expor para o juiz do que trata a lide principal. Para o juiz se preparar para o que está por vir ainda. Então, primeiro requisito, tem que dizer para o juiz de forma clara que é um pedido de tutela provisória antecedente. Segundo, tem que indicar para o juiz qual vai ser o pedido final. Terceiro, tem que expor o pedido, tem que expor a lide principal. Então, lembra aquele exemplo que eu dei nas aulas anteriores da cirurgia de colocação do marca-passo, que não dá para esperar? Porque senão a pessoa, em 24 horas, se não fizer a cirurgia, morre? Trabalhei com esse exemplo nas aulas 1 e 2. Então, estou resgatando agora. Eu corro, faço essa petição inicial sumarizada e eu coloco assim, juiz, trata-se de pedido de tutela provisória antecedente. O pedido principal que eu ainda vou fazer é este. E a lide principal é essa. Perceberam? Então, 3 requisitos a gente já viu. Quarto, tenho que indicar na petição inicial sumarizada o direito que se busca realizar. Esse requisito,
indicar o direito que se busca realizar, nada mais é do que indicar a probabilidade do direito. Indicar aqueles elementos mínimos que o juiz precisa analisar para ver se eu, de fato, tenho aquele direito. Então, mostrar, olha, eu tenho direito a isso que eu estou pedindo. E aí você coloca os elementos para colocar, para evidenciar essa probabilidade. Quinto requisito. Meus amigos, não percam de vista. Se é uma tutela provisória antecedente, se é uma tutela provisória antecedente, é uma tutela de urgência. É uma tutela de urgência. Portanto, o que eu preciso demonstrar na petição sumarizada? Perigo. Preciso demonstrar na petição sumarizada o periculum in mora, como toda e qualquer tutela de urgência necessita. E, por fim, último requisito, valor da causa. Tenho que colocar o valor da causa. Mas atenção, o valor da causa correspondente ao pedido final. Valor da causa correspondente ao pedido final. Por quê? Custas. Calcular as custas processuais. E aí, atenção, pago as custas processuais agora. Pago as custas processuais agora. Ok? Quando eu entrar com o pedido principal, quando eu entrar efetivamente com o pedido principal, com a lead principal, as custas já estarão pagas. Muito bom. Vistos os requisitos da petição sumarizada, e aqui eu chamo a sua atenção para o seguinte, hein, pessoal? Essa aula nós estamos estudando a tutela de urgência antecedente, mas essa aula nós estamos nos debruçando sobre o estudo da tutela antecipada. Essa terceira aula que nós estamos tendo aqui é sobre a tutela de urgência antecipada, requerida em caráter antecedente. Eu sei que o nome é longo, eu sei que às vezes a gente pode dar um nó na cabeça, mas é por isso que eu pedi para você, eu sugeri para você ir esquematizando, fazer um fluxograma sobre as tutelas, verificar, olha, a tutela provisória se divide em urgência, evidência. A tutela de urgência pode ser cautelar ou antecipada. E tanto a cautelar como a antecipada podem ser incidentais ou antecedentes. Na aula de hoje, nós estamos estudando a tutela de urgência antecipada, antecedente. Portanto, aqui eu quero antecipação do meu direito. Eu não estou falando de medidas de proteção, ok? Note quando a gente viu agora esses requisitos dessa petição sumarizada, eu quero antecipação do direito, hein? Não perca isso de vista. Muito bem. O juiz recebe essa petição inicial sumarizada e passa para a análise dos requisitos, desses 6 requisitos que nós acabamos de ver, previstos no artigo 303 do CPC. Se o juiz deferir, se o juiz conceder a tutela, show de bola. Se o juiz indeferir, paciência. Mas em ambos os casos, deferimento ou indeferimento da tutela antecedente, o autor do pedido vai ter que transformar aquele pedido provisório em principal, em pedido definitivo. Recapitulando, o juiz pegou a petição inicial sumarizada, começou a analisar os requisitos. Deferiu ou indeferiu,
eu vou ter que transformar esse pedido provisório em definitivo. Poxa, mas o juiz indeferiu o pedido. Calma, o juiz indeferiu o pedido da tutela provisória. Ele indeferiu o pedido da tutela provisória. Eu não consegui demonstrar probabilidade, não consegui demonstrar perigo. Agora, pode ser que eu tenha direito à decisão final, à decisão definitiva. Ok? Tutela provisória eu não consegui, mas a definitiva eu posso conseguir. Então, em ambos os casos, eu tenho que transformar o pedido em principal. Vale dizer, em ambos os casos, eu preciso complementar a petição inicial incompleta, sumarizada, e eu preciso deixá-la, digamos assim, uma petição completa, uma petição perfeita. E aqui é interessante, meus amigos, porque o Código de Processo Civil diz o seguinte: se o juiz deferir o pedido de tutela, o autor deverá aditar a petição inicial. Essa é a terminologia do código. Juiz deferiu, o autor precisa aditar a petição inicial. Tem prazo para fazer isso? 15 dias. Opa, começou a pintar prazo, hein? Cuidado. Juiz deferiu o pedido da tutela antecedente, o autor tem 15 dias para aditar, para completar a petição. E se o juiz indeferir? Curioso é que o código, no indeferimento, utiliza a terminologia emendar. No indeferimento, o autor vai ter que emendar a petição inicial. Que prazo? 5 dias. Olha que curioso, então. Não se sabe ao certo por que o legislador fez essa diferença. Mas, deferimento, você tem que aditar a peça em 15 dias. Indeferimento, você tem que emendar em 5. Meus amigos, parece que nós temos uma pergunta de um dos nossos alunos. Gostaria de ouvi-la agora. Eu gostaria de saber qual a consequência do não aditamento da inicial. É uma pergunta, sem sombra de dúvidas, importante. Porque veja, se no deferimento o autor tem que aditar e no indeferimento o autor tem que emendar, nos respectivos prazos, 15 para aditamento, 5 para emenda, e se o autor não tomar nenhuma dessas providências no prazo? E se o autor não aditar ou não emendar? Bom, consequência, extinção do processo. O juiz vai extinguir o processo sem resolução de mérito. Percebe? Aproveitando o gancho dessa pergunta, a gente precisa entender uma coisa. Eu já havia mencionado algo a respeito na nossa primeira aula. Será que é correto nós dizermos que o processo cautelar acabou no Brasil com a entrada do novo Código de Processo Civil? Veja, não é correto. Essa afirmação, ela não é correta. O novo Código de Processo Civil, ele não extinguiu o processo cautelar. Veja, na nossa aula de número 2, nós falamos insistentemente sobre tutela de urgência e falamos sobre tutela de urgência cautelar. Então, eu não posso dizer que o processo cautelar acabou. O que eu até posso cogitar, mesmo assim seria algo controverso, mas eu até posso cogitar que o processo cautelar no Brasil, ele acabou de forma autônoma. Ou seja, não existe mais processo cautelar autônomo no Brasil, como regra. Eu até poderia trabalhar com isso.
Porque como é que funcionava na sistemática do CPC de 73? Imagine o seguinte, eu tinha um processo de conhecimento, um processo de execução, vamos ficar no nosso exemplo com o processo de conhecimento, que eu acho mais fácil. Se eu precisasse de uma cautelar, o que eu tinha que fazer? Eu tinha que ingressar com uma ação cautelar. Essa sistemática acontecia no CPC antigo. Eu entrava com uma medida cautelar, uma ação cautelar. Era um processo autônomo. Ação cautelar era um processo. Ação de conhecimento, outro processo. Então, eu tinha dois processos autônomos. O cautelar e o processo de conhecimento, aqui no nosso exemplo. Então, veja, isso acabou com o novo CPC, porque eu não entro mais com uma ação cautelar, não. Eu posso fazer pedido de tutela cautelar, como nós vimos insistentemente, mas eu não entro mais com uma ação cautelar. Daí porque a gente diz que o processo cautelar autônomo, alguns doutrinadores sustentam que ele acabou de forma autônoma. Porque eu vou requerer a medida cautelar dentro de um processo já existente. É o mesmo processo. Mas, professor, espera um pouco. Isso é fácil de visualizar na tutela incidental. Eu tenho um processo tramitando, num determinado ponto do processo eu quero uma tutela cautelar, eu peço essa tutela cautelar no bojo do processo que já está lá. Mas a aula de hoje é específica sobre as tutelas antecedentes. E aí? Cuidado, meus amigos, porque esse pedido de tutela antecedente que nós estamos estudando, aquela petição inicial sumarizada que a gente estudou agora há pouco, isso, na verdade, é um momento processual. Isso é um momento do processo. Passando esse momento do processo, o que eu acabei de dizer que o autor tem que fazer? Complementar a peça inicial. Aditar ou emendar. O autor torna o pedido provisório, o pedido da tutela provisória, em pedido definitivo. É o mesmo processo, tudo dentro do mesmo processo, só que eu estou num momento anterior. Eu fiz o pedido da tutela antecedente, foi deferido ou indeferido, seja como for, aqui eu preciso complementar a petição inicial. E aí o processo começa efetivamente. Então, isso é um momento do processo. Não existe mais dois processos, um cautelar e um de conhecimento. Ficou claro? É importante isso. Por isso que essa sistemática, ela é uma novidade no novo Código de Processo Civil. E eu até sugiro, se você estiver anotando, aí participando da nossa aula com caderno, com anotações, tente fazer uma linha do tempo no processo. Uma linha do tempo. Nós estamos estudando as tutelas antecedentes. Ainda não teve aquele clássico, aquela duplinha clássica da fase postulatória, petição inicial seguindo 319 e 320. Aí você tem, possivelmente, citação para participar da audiência de tentativa de conciliação ou mediação. Ou, para a gente simplificar, petição inicial citou o réu para contestar. Né? Lembrando da fase postulatória lá do processo de conhecimento. Não, nós ainda não estamos nesse momento. Petição inicial completa cita o réu para ele contestar. Não, estamos antes. Nós estamos antes desse momento. Esse momento processual. Mas, repito,
E me perdoe se eu estiver sendo enfadonho, me perdoe se eu estiver sendo maçante, mas isso é de uma importância tão grande que eu não posso deixar esse assunto passar em branco. Havendo o deferimento do pedido da tutela, havendo esse deferimento, o juiz analisou a petição inicial sumarizada e eu consegui convencer o juiz da probabilidade e da existência ali do perigo. Se o juiz concede a tutela, o que, que eu tenho que fazer? Citar o réu. Se o juiz deferir o pedido da tutela de urgência antecedente, cito o réu. Claro. Qual o objetivo da citação do réu aqui nesse caso? Meus amigos, é o objetivo de qualquer citação comum. Dar ciência ao réu do que está acontecendo. Porque agora existe uma decisão, ainda que provisória, mas existe uma decisão contrária aos interesses do réu. Perceba que o réu não foi ouvido. O juiz concedeu e não ouviu o réu. Agora, o réu citado, além dele ter ciência do pedido, o que, que o réu poderá fazer? Obviamente, recorrer, se ele quiser. Recorrer, claro. Toda decisão no bojo de um processo ou uma decisão antecedente como essa, toda decisão que gere algum tipo de prejuízo à parte, deve haver a previsão de um mecanismo para tentar reverter a decisão. Por excelência, estamos diante do recurso. Então, eu cito o réu para o réu, se quiser, recorrer. Recorrer é, conforme nos ensina a teoria geral dos recursos, recorrer é uma faculdade, é uma opção da parte. E aí, nesse caso, o réu citado poderá recorrer. E me permita, por favor, aqui lembrar os senhores de qual espécie recursal nós estamos falando. Porque, conforme a gente sabe, uma das gigantescas inovações trazidas pelo novo Código de Processo Civil foi a reforma da sistemática do recurso de agravo de instrumento, né? Porque no Código de 73, como é que eu atacava as decisões interlocutórias como regra? A regra no Código de 73 era o recurso de agravo retido. Nossa, professora, eu nem sabia disso. É que no final, já para o final de vigência do Código de 73, agravo retido ninguém conhecia, ninguém usava. Ele acabou se tornando um recurso morto, porque ninguém usava. Embora o agravo retido fosse a regra, todos preferiam entrar com agravo de instrumento, que também cabível contra decisões interlocutórias, mas o Código de 73 reservava o agravo de instrumento como exceção. Quando houvesse, por exemplo, urgência ou alguma coisa assim, o novo Código de Processo Civil extinguiu o recurso de agravo retido e agora não são todas as decisões interlocutórias que comportam agravo de instrumento, mas só as decisões interlocutórias que versam sobre uma das matérias contidas no artigo 1015.
E eu já mencionei para os senhores que, com base no artigo 1015, inciso 1, decisões interlocutórias que versem sobre tutelas provisórias podem ser atacadas através de agravo de instrumento. Só para não deixar a explicação incompleta, se a matéria não estiver no artigo 1015, aí eu preciso aguardar a apelação, se houver, e aí, em preliminar de apelação, eu trago a questão à baila. Mas, enfim, nossa aula não é sobre recursos, né? Mas eu achei importante só tecer essa ponderação. Então, o réu citado terá prazo para recorrer, para interpor o agravo de instrumento. Vamos agora, meus queridos, a mais uma pergunta dos nossos alunos. Eu gostaria de saber o que é a estabilização da tutela antecipada antecedente. Eu diria que essa pergunta é o grande centro pulsante da nossa aula. Meus caros, com as inovações trazidas pelo novo Código de Processo Civil, veio a chamada estabilização da tutela provisória. Professor, o que é isso? Pois é, eu particularmente acho o tema muito interessante. Veja, eu repetidas vezes disse a você que a tutela provisória, ela não faz coisa julgada, ela é temporária. Mas eu pergunto, imagine que eu requeiro uma tutela provisória. Imagine que o juiz conceda essa tutela provisória e eu, autor que requeria a medida, eu estou feliz da vida, porque o juiz concedeu, então eu estou feliz da vida, nossa, estou pulando de alegria. Vamos imaginar que o réu, embora tenha tido uma decisão desfavorável contra si, vamos imaginar que o réu não se opôs. O réu não se opôs. O réu se conformou. Vamos imaginar. Meus amigos, se o autor está feliz, e se o réu, não posso dizer que está feliz, mas se o réu não oferece nenhum tipo de oposição, algum tipo de contrariedade à decisão, isso significa que a cognição sumária da tutela provisória foi suficiente. Para que ingressar na cognição exauriente? Professor, cognição exauriente é. A cognição sumária, a gente já sabe o que é. O juiz não decide com base em todos os elementos. É um juízo de incerteza. A cognição exauriente, por outro lado, o juiz já está diante de todos os elementos. E aí ele vai ter que decidir a questão definitivamente com base na certeza. Quando o juiz profere sentença, ele não pode conceder ali o direito com base em incerteza. Não. Cognição exauriente. Ele colheu provas, o processo passou pela fase instrutória, e aí você tem que analisar se as partes conseguiram, através da produção de provas, demonstrar quem tem razão e quem não tem. Mas se a tutela provisória, ela foi bem recebida pelas partes, não há necessidade de prosseguir com o processo. Essa tutela pode se tornar estável. Essa tutela pode se tornar estável.
Agora, eu devo aí fazer a você um alerta. Nós estamos trabalhando aqui com estabilização da tutela, conforme o aluno perguntou, mas eu lhes digo que essa estabilização da tutela, ela é específica da tutela antecipada antecedente. Só há que se cogitar em estabilização, segundo a doutrina, na tutela provisória antecipada antecedente. Cautelar, não. Tutela cautelar, não. Professor, por quê? Sinto muito, mas adotando uma posição legalista, eu te respondo, porque o Código de Processo Civil assim previu. O Código de Processo Civil assim previu. No artigo 304 do CPC, você vai encontrar que a estabilização da tutela ocorrerá na tutela provisória antecipada, antecedente. Então, adotando uma posição legalista, é assim porque está na lei. Eu sei que às vezes não é a melhor das respostas, mas nesse caso é o que se aplica. Muito bem. E aí, feita essa observação, só se estabiliza tutela antecipada antecedente? Eu pergunto. E a partir de que momento nós podemos dizer que haverá a estabilização? Pois é. Presta atenção. Havendo a estabilização da tutela provisória, o processo vai ser extinto, ok? Estabilizada a tutela, o processo é extinto. E os efeitos da tutela provisória ficam sendo produzidos. Até que alguém se insurja contra os efeitos. Agora, a partir de que momento nós podemos dizer que a tutela provisória se estabilizou? No momento em que o autor pediu, o juiz concedeu e o réu não impugnou. O réu não impugnou. E aqui nós temos uma boa discussão na doutrina, super interessante. Por quê? Porque eu lhe pergunto, para impedir a estabilização da tutela, o réu obrigatoriamente teria que recorrer? É obrigatório para impedir a estabilização que o réu recorra? Ou o réu pode se valer de outro mecanismo? Essa é a discussão. Duas posições. Primeira posição é a posição que diz, tem que recorrer, tem que recorrer. Olha o verbo que eu estou utilizando, recorrer. A tutela não vai se estabilizar, a tutela não vai se estabilizar somente se o réu apresentar recurso, que pode ser um recurso de agravo de instrumento, mas também poderia ser um recurso de embargos de declaração. Ok? Mas aí você faz uma interpretação mais restrita, porque o Código de Processo Civil utiliza a terminologia
recurso. E aí, meus caros, você adota essa posição mais legalista, uma interpretação gramatical, né? Utilizando ali o texto frio da lei. E quando o código fala em recurso, é recurso. Pode ser agravo de instrumento, pode ser embargo de declaração. Só que a gente tem uma outra posição doutrinária, que também merece respeito, que é o seguinte: faz-se uma leitura mais ampliativa, uma interpretação mais ampliativa. Na verdade, essa outra posição doutrinária diz o seguinte: olha, o CPC falou em recurso, mas não é só recurso que pode usar para impedir a estabilização. Qualquer forma, qualquer instrumento que o réu utilize para impugnar, para se mostrar contrário à estabilização, deve valer. É uma posição interessante e que faz sentido, porque pensa bem. Imagine o caso em que eu entro com o pedido da tutela antecipada antecedente, o juiz defere e o réu não recorre. O réu não recorre. Mas o réu atravessa uma petição nos autos, se mostrando contrário, manifestando a sua indignação com a decisão, dizendo: eu não concordo com o deferimento da tutela por causa disso, disso e disso. Ele não recorreu, hein? Eu estou falando no exemplo que ele atravessou uma petição nos autos, ou até mesmo que ele contestou. Se você adota a primeira posição, mesmo o réu tendo manifestado a sua discordância, vai estabilizar. Porque o réu não se valeu do mecanismo processual adequado, qual seja recurso. É se pensar. Quer dizer, o réu manifesta expressamente por uma simples petição, ou até mesmo através de contestação, que ele não concorda com a decisão. Mesmo assim, vai estabilizar? Só porque ele não utilizou de um recurso? Aí vai depender da posição adotada. Nós temos que esperar aí algum posicionamento mais definitivo. Mas, por hora, é importante você conhecer essas duas posições. Primeira posição, só recurso, impede a estabilização. Segunda corrente, não precisa especificamente ser recurso, mas qualquer outro meio que demonstre que o réu está descontente com a decisão, está impugnando a decisão. Muito bem. Dito isso, imagine que o autor pediu, o juiz concedeu, e o que aconteceu? O réu não se opôs. Estabilizou. Só que, cuidado. O código diz, que vai haver a estabilização, porém, a estabilização vai perdurar até alguém se opor, se manifestar contrária à decisão. Enquanto ninguém falar nada, está estabilizado, está produzindo os efeitos, ok? Mas será possível você entrar com uma ação revisional dessa decisão. Perceberam? Então, a tutela está estabilizada. Ninguém se opôs, ela estabilizou e está lá produzindo os efeitos. Mas eu vou poder entrar com uma ação revisional, por exemplo, dizendo assim: juiz, essa decisão
da tutela provisória é uma decisão ultrapassada. Imagina no caso de fornecimento de medicamento. Eu entrei com o pedido da tutela antecipada antecedente, dizendo, juiz, eu quero, por favor, que você determine que o SUS me forneça um medicamento que eu preciso, é muito caro e eu não tenho condições. E o SUS fornece. Passa um determinado tempo, a tutela está estabilizada, só que passa um determinado tempo, surge uma notícia numa revista científica, por exemplo, de que aquele medicamento não serve, aquele medicamento não produz efeitos. E aí? Você pode entrar com uma ação para revisar essa tutela. E aqui parece que alguém tem uma pergunta. Vamos ver. Qual o prazo para ação revisional? Prazo. Prazo para ação revisional. Quando a gente estuda qualquer matéria processual, né, meus amigos, prazo é um assunto que não dá para a gente não falar. Tudo tem prazo, né? Agora, infelizmente, eu não tenho uma resposta definitiva para dar à nossa colega. Porque nós também vamos ter duas posições na doutrina sobre esse prazo. Uma primeira posição, sustentada por professores que são verdadeiros pilares do processo civil, uma primeira posição vai dizer o seguinte: essa ação revisional não tem prazo. Essa ação revisional não tem prazo. Portanto, estabilizou a tutela vai produzir os seus efeitos até alguém pedir a revisão, mas a ação revisional não tem prazo. Poderia ser pedida a revisão 5, 10, 15 anos depois da estabilização da tutela. Por outro lado, nós temos uma outra posição na doutrina que diz, tem prazo sim, e é um prazo de 2 anos. É um prazo de 2 anos. Então, você poderá se valer dessa ação revisional no prazo de 2 anos. E aqui, deixa eu falar uma coisa para vocês. Essa ação revisional, perceba que eu estou falando agora de uma ação. Se eu quiser revisar a tutela estabilizada, eu tenho que entrar com uma ação. Aqui, meus amigos, não é o mesmo processo. Cuidado com isso. Aqui não é o mesmo processo. Eu tenho que entrar com uma ação revisional. Ok? Primeira corrente diz que essa ação não tem prazo, segunda corrente diz que o prazo é de 2 anos. E aí, nessa ação revisional, é muito importante que você saiba que ela será distribuída para o juízo que concedeu a tutela antecipada antecedente. Ok? Quando você distribuir a ação revisional, obrigatoriamente vai para o juiz que deu a tutela. O que é bastante razoável, né, meus amigos? Porque, em regra, o juiz que concedeu a tutela é o melhor juiz para analisar a ação revisional, porque ele já está familiarizado com o caso, né? Então, é uma regra de distribuição importante. Nós estamos chegando no final do nosso bate-papo, mas eu ainda tenho um último tópico que eu gostaria de falar com você. A estabilização da tutela produz coisa julgada? E aí, meus amigos? A estabilização da tutela produz coisa julgada? A discussão é grande.
A discussão é grande na doutrina. Não temos ainda um posicionamento sólido, definitivo. Mas eu gostaria de apresentar para você duas correntes. Existem outras, mas eu quero apresentar para você aqui duas correntes. Uma primeira corrente diz assim: a estabilização da tutela não produz coisa julgada. Primeira corrente. A estabilização da tutela não produz coisa julgada. Portanto, não há que se cogitar em ação rescisória. Ok? Não produz coisa julgada. Portanto, não há que se falar em ação rescisória. Ok? Porque a ação revisional não tem prazo. Olha que aqui eu estou me valendo daquela corrente que a gente acabou de ver, que diz que a ação revisional não tem prazo. Para essa primeira corrente, a estabilização não faz coisa julgada, portanto não há que se falar em ação rescisória, e a ação revisional poderá ser proposta a qualquer tempo. O que ocorre é que nós temos uma outra posição. Uma outra posição. Essa outra posição diz que a estabilização produz coisa julgada. A estabilização produz coisa julgada. E aí, veja bem, aqui nós teríamos que trabalhar com o seguinte raciocínio. Estabilizou. Eu teria 2 anos para entrar com a revisional. Ok? Passou os 2 anos, esquece a revisional. Passou do prazo, esquece a ação revisional. Só que eu ainda teria mais 2 anos, que é o prazo da ação rescisória. Porque para essa corrente, como a estabilização faz coisa julgada, cabe rescisória. A rescisória é a ação correta para se desconstituir a coisa julgada. Claro, nas hipóteses especialmente previstas pelo CPC. Ação rescisória é muito séria, não é qualquer caso que vale. Mas olha o raciocínio. Nesse caso, estabilizou. Eu tenho 2 anos para propor a revisional. Acabou o prazo da revisional, como formou coisa julgada, eu tenho mais 2 anos da ação rescisória. E aí, passado o prazo da ação rescisória, aí realmente não teria mais o que fazer. Aí realmente acabaria, passou o prazo da ação decisória, ação rescisória, perdão, e aí passando esses 2 anos da rescisória, não haveria mais o que fazer. Nesta aula de número 3, nós nos debruçamos sobre o estudo da tutela provisória de urgência antecipada antecedente. Eu procurei explanar sobre essa novidade, essa grande novidade trazida pelo Código de Processo Civil. A possibilidade de um pedido de tutela ser realizado antes mesmo do ajuizamento do pedido principal. E aí nós vimos que isso é possível em virtude do que alguns doutrinadores chamam de inicial sumarizada. Uma petição inicial mais simples, com menos requisitos. Essa inicial sumarizada teria alguns requisitos, como, por exemplo, a expressa necessidade de demonstrar ao juiz que se trata de um pedido de tutela provisória antecedente, para evitar que o juiz determine a emenda da petição inicial e deixar muito claro que trata-se de uma questão de tutela provisória, portanto, realizada em sede de cognição sumária. Vimos que quando o juiz recebe essa petição inicial sumarizada, ele tem duas possibilidades. Ou ele pode deferir ou ele pode indeferir o pedido.
Em ambos os casos, o autor deverá transformar o pedido provisório no pedido principal. O Código de Processo Civil, nos casos de deferimento da medida, trabalha com a nomenclatura de aditamento. Deferida a medida, o autor deverá aditar a peça inicial no prazo de 15 dias. No caso de indeferimento, o Código prefere utilizar o termo emenda. Havendo indeferimento, então, o autor deverá emendar a petição inicial no prazo de 5 dias. Não havendo a emenda ou não havendo o aditamento, ocorrerá a extinção do processo sem análise de mérito. Deferida a medida, o réu deverá ser citado para tomar ciência da decisão e, se quiser, recorrer. Tratamos de maneira bastante cuidadosa do fenômeno chamado de estabilização da tutela provisória. Mostrei uma certa preocupação para que você não se esqueça que a estabilização, por uma opção do legislador do novo CPC, só é possível nos casos de tutela provisória antecipada antecedente. Nesses casos, não haveria necessidade de se passar a uma análise definitiva da questão. A cognição sumária foi suficiente para agradar ambas as partes, ou pelo menos não gerar nenhum tipo de oposição. Acontece que, embora estabilizada, o Código de Processo prevê que será possível revisar a tutela estabilizada. É o que nós denominamos de ação revisional. Uma nova ação que deverá ser proposta, distribuída e deverá ser julgada pelo mesmo juízo que proferiu a decisão da tutela antecedente, pois é o juízo que está melhor familiarizado com o caso. Há uma polêmica sobre o prazo dessa ação revisional. Para alguns doutrinadores, não haveria prazo. Para outros doutrinadores, haveria o prazo de 2 anos. Eu agradeço imensamente a participação, a sua atenção e eu já deixo aqui o convite para a nossa aula de número 4, onde nós analisaremos com mais detalhes a tutela de urgência cautelar antecedente. Aguardo todos vocês e muito obrigado. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar tvjustiça.jus.br.